Hi everyone, welcome to the first workshop on ion-beam analysis, research opportunities at the ion-beam analysis facility of the University of São Paulo. This is a workshop that is inserted in a coordinated research project organized by the International Atomic Energy Agency. It's a project that we work together. And the aim of this workshop is to spread the concepts of ion beam analysis with our colleagues from Latin America. And by this CRP, we want to facilitate the access to ion beam analysis facilities. Well, basically the program is as follows. I am opening the workshop, then Professor Manfredo Tabachnik is invited as the IFUSP director. And then I will talk a little bit about the laboratory and to discuss with you about the possibilities of research and collaboration. And then we will have a discussion session. In principle, 13 people answered the survey to participate on this workshop. And as you can see, our efforts in spreading the concepts of ion beam analysis in Latin America was not well succeeded. 90% of the audience are Brazilians. Only one person is connected from Peru. And also this person speaks Portuguese. So I see no point in continuing in English and damage our understanding. Then I will switch to Portuguese. Bom, de acordo com o questionário, metade das pessoas que se interessam pelo uso das técnicas ou se interessaram em conectar nesse workshop são provenientes do ramo dos estudos de nanotecnologia, o que é interessante. Mas também tem pessoas trabalhando com projetos na área biológica, nuclear, de monitoramento ambiental, física médica, bens culturais, geociências e células solares. Então temos uma audiência bastante diversa, mesmo o campo de nanotecnologia abrange muitas aplicações. E também temos pessoas do Brasil inteiro, desde Minas Gerais, do interior de São Paulo, Rio de Janeiro, Bahia, e também do Peru. Então, sejam todos bem-vindos. Então, seguindo o programa, eu vou dar a palavra para o diretor do Instituto para falar um pouco para vocês a respeito do Instituto e como se dão as colaborações dentro do Instituto. Então, Manfredo, por favor, a palavra é sua. Boa tarde a todos e todas. É um prazer estar abrindo esse workshop e, ao mesmo tempo, participar dele, porque é minha área de trabalho, é também minha área de estudo. Então, eu agradeço a dupla oportunidade de poder estar abrindo isso em nome do Instituto de Física e também participar dessa palestra e da discussão que será seguida. Como a maioria de vocês deve estar sabendo, o Instituto de Física foi mais ou menos criado na década de 70, mas existe desde 1940, mais ou menos. E é um instituto, a gente brinca nos corredores, que congrega quase todos os PAC, os descritores de pesquisa, indo de física, matemática, matéria condensada, ótica, física nuclear, mecânica estatística, instrumentação, cosmologia, partículas de campos, plasma. Então, para poder abrigar esse enorme conjunto de diversificado de pesquisa, o Instituto também conta com laboratórios bastante bem instalados. E eu acho que essa é uma das características desse nosso Instituto. Nós temos in-house, né, dentro do nosso instituto,
a maioria das técnicas analíticas modernas em uso atualmente. O que significa que, sendo você um convidado ou se convidando para vir fazer as análises no LANF, e além de você poder desfrutar de análises utilizando feixes de íons de alta qualidade e calibradas e cuidadas por uma equipe bastante competente, você pode se vincular ou pode buscar outros grupos de pesquisa que dominam outras técnicas analíticas e que praticamente são vizinhos ao nosso laboratório. Então, se você precisar de uma microscopia de elétrons, uma microscopia de força atômica, uma difração de raio-x, uma análise Raman, uma análise de espectrometria infravermelho, ou tiver alguma outra necessidade, em geral, nós conseguimos fazer um acordo, uma colaboração com algum colega vizinho do laboratório e estender essa sua análise para outras técnicas analíticas, o que se transforma num grande atrator de oportunidades analíticas no Instituto. Ou seja, além da análise elementar proporcionada pelos métodos de feixe iônico, nós também podemos fazer outras análises que podem complementar as conclusões, os resultados, as medidas que você está tirando no LANF. Então, eu quero convidar os cientistas, os colegas que estão nos assistindo. A ideia era divulgar isso, ou é divulgar isso, para toda a América Latina. Apesar de nossos esforços, nós conseguimos muito pouca resposta das várias pós-graduações da América Latina, mas nós vamos continuar tentando. Mas, de qualquer maneira, convidando todos a vir fazer suas análises no LANF e colaborar com a equipe no LANF. No caso de brasileiros ou cientistas e pesquisadores do Brasil, os recursos para vinda ao LANF terão que ser concedidos por agências brasileiras, CNPq, CAPES ou as FAPES estaduais. No caso de cientistas, de pesquisadores latino-americanos, quer dizer, fora do Brasil, eventualmente pode-se solicitar um apoio para viagem e estadia à Agência Internacional de Energia Atômica, que daí poderá financiar e apoiar esse trabalho, essa vinda do pesquisador ao Instituto de Física. Infelizmente, nós perguntamos na agência, dadas as dimensões continentais do Brasil, se seria possível financiar o traslado interno no país. A resposta foi não, porque o CRP tem essa estrutura organizacional que é para apoiar a vinda de membros de países diferentes ou estrangeiros, quer dizer, um intercâmbio entre países diferentes. Então, não é possível, infelizmente, apoiar projetos nacionais para vinda ao LANF. Mas sempre estamos dispostos a colaborar com projetos de apoio, buscando apoio financeiro para vinda ao LANF de pesquisadores que venham de qualquer lugar do Brasil. Então, dito isso, eu não quero ficar me estendendo nesse assunto. Aliás, antes que eu esqueça, se alguém tiver alguma ideia de como divulgar essas oportunidades em outras universidades latino-americanas, eu agradeço a qualquer ideia, porque nós estamos aqui tentando, é quase fazer a lista de chamada de pessoas que estão ausentes. Nós queremos aprender como enviar uma mensagem para aqueles que não estão na nossa lista de mensagens. E eu não sei fazer isso muito bem. Então, isso pode parecer uma piada, mas o pior é que é sério. Então, de qualquer maneira, sejam bem-vindos. E espero que aproveitem ao máximo esse workshop organizado especificamente para pessoas interessadas em utilizar o LANF em suas pesquisas. Muito obrigado, Thiago. Muito obrigado pela oportunidade de apresentar o Instituto e participar desse workshop. Obrigado, Manfredo.
Então, vamos passar para o próximo item do programa, que é uma apresentação do laboratório, das técnicas que são disponíveis e alguns exemplos de trabalhos bem-sucedidos que foram realizados, que podem inspirar, podem exemplificar o quão efetivas são essas técnicas. Né? Então, o Laboratório de Análise de Materiais com Feixes Iônicos foi fundado em 1992. Tinha como principal objetivo prover análises para a área de estudo de poluição atmosférica e dar suporte às pesquisas de microeletrônica que eram desenvolvidas na Escola Politécnica. Né? O primeiro coordenador do laboratório foi o professor Juan Carlos, em seguida o professor Manfredo, que acabou de falar. Atualmente eu sou o coordenador e deixo aqui a minha homenagem tanto ao professor Juan Carlos quanto ao professor Manfredo pelo excelente trabalho realizado. E hoje, isso já faz bastante tempo, na verdade, o laboratório se dedica a oferecer análises de materiais em alta qualidade para pesquisadores de diversos campos de pesquisa, né? E o que a gente procura fazer é sempre desenvolver essas técnicas para conseguir atender mais gente e colaborar ainda mais. Então, basicamente, essas técnicas de análise de materiais são técnicas nucleares aplicadas à ciência dos materiais, dos seus mais diversos ramos. Então, são técnicas que se baseiam nos processos de interação de feixe com a matéria, de feixes de íons com a matéria, e, portanto, nós temos nas nossas instalações um acelerador de partículas do tipo eletrostático, como mostrado aqui nessas fotos do laboratório, que é o painel de controle, aqui é uma imagem do próprio acelerador, aqui tem algumas linhas de estações de análise, né? Mas basicamente esse aqui é um modelo de acelerador que pode chegar numa tensão no terminal de 1,7 milhões de volts, o que possibilita diversos estudos de materiais. Né? Aqui tem um desenho esquemático um pouco mais compreensível de como é a instalação do laboratório. Nós temos duas fontes de íons que estão localizadas nessa região. Elas são utilizadas basicamente para se produzir feixes de hélio, que são bastante utilizadas, para fazer análises de espalhamento, para fazer perfil em profundidade, etc. Vou falar um pouco mais sobre isso adiante. E tem uma outra fonte de íons que a gente usa majoritariamente para produzir feixes de prótons, quando a gente quer atingir profundidades maiores nas amostras, mas também é possível usar feixes mais pesados e com isso obter maior resolução na superfície da amostra. Né? Então, quanto mais pesado for a espécie atômica que a gente usa para gerar o feixe, mais resolução na superfície a gente tem. Quanto mais leve, mais fundo na amostra a gente consegue analisar. Então, o feixe produzido por essas duas fontes, ele é direcionado para o acelerador em si, que fica nesse tanque. Aqui tem o terminal em alta tensão, que acelera o feixe, produz o feixe acelerado, é guiado por um eletroímã para uma das linhas experimentais das três que nós temos disponíveis. Né? Cada linha experimental tem uma estação de análise. Nós temos a estação de análise PIXI, que ela é otimizada para análise de filtros de poluição atmosférica, mas ela também pode ser utilizada para outras aplicações. Temos a câmara multipropósito, que ela é basicamente utilizada para fazer análises de espalhamento, onde a gente está interessado em localizar os elementos químicos na amostra em profundidades que vão até 1 micrometro. E temos também a estação de análise de feixe externo, que é um projeto totalmente desenvolvido pela equipe do laboratório e que tem produzido resultados bastante interessantes. Né? Aí, o LANF é basicamente organizado por uma equipe científica, né? Que é constituída pelo professor Manfredo, professor Mimitala, professora Márcia, por mim, e também pelo Kleber, que é o físico responsável pelas medidas.
Temos uma excelente equipe de colaboradores externos, da Adriana da UFSCar, a Jéssica da FEI, e alguns estrangeiros também. Temos alguns estudantes, por causa da pandemia, esse número reduziu um pouco, mas a gente tem estudantes trabalhando no desenvolvimento das técnicas e melhoria do laboratório. E também contamos com uma equipe técnica de dois funcionários, o Marcos, que é o operador, e o Renan, que é especialista em mecatrônica. Então, a equipe científica do LANF, ela trabalha nesse círculo virtuoso de se estudar as interações de feixes com a matéria, né, através de estudos de física fundamental, desenvolvimento de instrumentação nuclear, e o aprimoramento da análise de dados e, de certa forma, melhorando as técnicas de análise de materiais que são disponíveis no laboratório. E com essa atividade, a gente consegue fazer colaborações com pesquisadores de diversas áreas e, assim, prover dados de qualidade, né? Então, não é especificamente que nós temos um equipamento que nós sabemos usar muito bem e fazemos as medidas, mas nós desenvolvemos métodos e aprimoramos o equipamento de forma a nos mantermos atualizados no que é feito de mais relevante e mais importante na área de feixes iônicos, né? Então, a gente está comprometido com essa condição de melhorar cada vez mais as técnicas e prover dados cada vez mais acurados. E como eu disse, esse círculo virtuoso nos proporciona diversas colaborações, né? Então, colaborações com análises de filmes finos e coberturas, né? Que tem um exemplo de filmes de DLC em motores a combustão, que eu vou falar um pouquinho mais para frente. Também temos colaboração em radiação, não é necessariamente uma análise, né? Mas a gente usa o feixe de íons para provocar danos em dispositivos eletrônicos, para fazer testes desses dispositivos, ou até mesmo entendimento de uma física mais fundamental da interação do feixe com o material. Também temos trabalhado em colaborações analisando materiais que são relevantes para o desenvolvimento da fusão nuclear, né? Aqui tem uma imagem de um ladrilho de um reator de fusão, que foi analisado com técnica RBS. Temos vários trabalhos na área de bens culturais, que são organizados pela professora Márcia Risuto, que tem um exemplo de um artefato indígena sendo analisado no feixe externo. Também análises ambientais, que tem um exemplo de uma imagem de dendrocronologia, né, analisando a composição elementar de cada anel desse lenho de árvore, que a gente consegue fazer uma relação entre a disponibilidade dos elementos na época do crescimento dessa árvore aqui, por exemplo. E, como eu disse no slide anterior, trabalhamos também com física fundamental de interação de íons com matéria, com o objetivo de melhorar as técnicas. Então, é aqui só dando um panorama geral de quais são os tipos de colaboração que a gente tem e quais os tipos que a gente gostaria de continuar colaborando. Agora, um pouco da pausa, vou dar uma pausa um pouco de falar do laboratório e vou tentar discutir um pouco com vocês a respeito da necessidade de técnicas de caracterização, né? A humanidade evolui continuamente e a gente pode dividir os estágios de evolução em momentos que a gente pode nomear pelo material da tecnologia vigente na época. Então, a gente pode falar, por exemplo, de idade da pedra, idade do ferro, idade do cobre, idade do aço, idade da cerâmica. A gente tem vivido a idade do silício, onde todas as nossas interações elas se dão por meio digital, dos computadores feitos à base de silício. Mas tem uma revolução acontecendo, da qual nós cientistas fazemos parte, mas como seres humanos estamos assistindo uma mudança bastante significativa, que é a era da manipulação atômica. Então, daqui por diante, é uma época onde a gente não fala mais de um material, mas a gente fala de produção de materiais, né?
onde a gente mistura os elementos que a gente conhece da tabela periódica para produzir um material novo que tenha características que são mais adequadas para uma determinada tarefa. Né? Um exemplo do que eu estou dizendo é o próprio smartphone que você tem no seu bolso, ou tem em cima da sua mesa, que tem mais de 60 elementos presentes nesse equipamento, colocados estrategicamente em quantidade e localização, de forma a se produzir um dispositivo funcional da qual hoje é muito difícil viver sem. Né? Por exemplo, as telas sensíveis aos toques, as baterias de vida estendida, etc., são todos constituídos de elementos misturados de forma a se obter uma rigidez mecânica maior, uma largura de banda de condução maior, etc., etc. Então, conseguir determinar a posição e quantidade de elementos nos diversos materiais que são produzidos fica cada vez mais crítico. Né? Então, técnicas cada vez mais sensíveis e mais resolutas são altamente desejadas. Aqui tem um slide onde à esquerda eu mostro a distribuição de elementos no universo e à direita a distribuição dos elementos da tabela periódica no corpo humano. Né? Você sabe muito bem que qualquer desbalanceamento dos elementos do corpo humano pode gerar uma séria consequência. Né? Por exemplo, qualquer aumento da concentração de alumínio na região cerebral pode causar diversas efeitos danosos para o desenvolvimento do cérebro, acúmulo de elementos pesados outro ponto a ser analisado do ponto de vista negativo, mas essa quantificação, essa determinação é sempre importante. E as técnicas nucleares, como as disponíveis no LANF, elas têm um papel nesse hall de técnicas analíticas. Né? Então, aqui, nesse gráfico abaixo, eu mostro, por exemplo, a região analítica, né, a profundidade analítica de diferentes técnicas de caracterização de materiais. Então, você tem aqui, por exemplo, a FM, que vai medir a distribuição, a superfície do material, pode até medir o potencial de interação atômica aqui na superfície. Você tem o CINS estático, que é um pouquinho mais profundo, onde aqui você pode fazer espectroscopia de massa dos elementos que saem dessas primeiras camadas. Você tem o XPS, que você pode acessar camadas um pouco mais profundas. E a microscopia eletrônica de varredura e RBS tem essa capacidade de analisar bem mais fundo, fazendo, por exemplo, estudos de filmes finos e recobrimentos, etc. Tem também a técnica PIXI, que é uma técnica disponível no LANF, que tem uma profundidade analítica um pouco maior, tem uma resolução em profundidade pior, né? Não é o forte da técnica, mas ela é bastante sensível para a detecção de materiais. Né? Então, aqui tem uma comparação desse range analítico para essas diferentes técnicas. E aqui, nesse outro gráfico, eu mostro no eixo X a resolução em profundidade, ou seja, qual é a menor camada que você consegue detectar de um determinado elemento com resolução, né, que você pode determinar onde aquele elemento está localizado, com essa precisão de profundidade, e o limite inferior de quantificação, ou seja, a menor quantidade de material que você consegue detectar. Né. Então, em princípio, as técnicas analíticas podem ser sensíveis a dizer se um determinado elemento está presente ou não no material. Eventualmente te diz qual é a quantidade daquele material, mas não necessariamente consegue te dizer aonde ou em que profundidade ele está localizado. Então, esse gráfico meio que demonstra isso, que tem muitas técnicas com resolução em profundidade melhores do que as técnicas analíticas, mais de feixes iônicos, mas essas técnicas de feixes iônicos são tão sensíveis quanto as técnicas mais atuais, mais em moda atualmente com XPS. Né? Mas tem uma característica que diferencia as técnicas nucleares de todas as outras, que elas podem ser padrões primários. Né? Elas não necessitam, elas não requerem o uso de calibrações necessariamente. Elas podem ser utilizadas com calibrações, mas elas podem oferecer dados quantitativos por si só. Então, existe essa diferenciação dessa técnica com relação às suas outras técnicas competidoras,
o que confere a ela a essas técnicas nucleares uma posição privilegiada, né? Pelo menos padrões para as outras técnicas é uma coisa que são as técnicas nucleares que podem oferecer. Bom, agora eu vou falar um pouco de como funcionam essas técnicas nucleares, que é para ficar registrado de forma que vocês consigam ter uma visão geral do que acontece quando a gente faz uma análise, né? Então, um feixe de íons, quando ele incide num material, os íons interagem com os átomos desse material, e dessa interação você tem diversos processos que podem acontecer, né? Você pode ter um espalhamento traseiro, né? Você pode ter os íons do feixe sendo espalhados na direção traseira, né? Na direção de reflexão. Então, medindo esses elementos, a energia desses íons, você obtém informações sobre a amostra. Também, os íons podem interagir com as eletrosferas desses átomos da amostra e emitir raio-x característico. Pode produzir luz, pode ser espalhado em uma direção frontal, ou pode até colidir com o átomo da amostra e o átomo da amostra sofrer um recuo. Também pode ser que os íons do feixe interajam de uma forma mais próxima com os núcleos dos átomos dessa amostra e produzam uma reação nuclear, emitindo um fóton, né, uma radiação gama, ou até mesmo uma partícula, né? E quando a gente mede esses produtos, a gente obtém diferentes informações a respeito da amostra, né? Então é nisso que se baseiam as técnicas de feixes iônicos, através da medida desses produtos, e por meio de modelos físicos acurados, a gente consegue determinar qual é a amostra, né? Então, no desenvolvimento da física nuclear, existiam muitos modelos a respeito desses processos de interação. Esses processos amadureceram muito ao longo dos anos. Hoje, a física de fronteira, em estudos de interação de partículas, já está em energias muito mais altas. Nessas energias mais baixas, esses processos de interação são muito bem conhecidos, e a gente usa isso em nossa vantagem, agora colocar a indeterminação na amostra, né? E não nos potenciais de interação. Então, a primeira técnica de feixe iônico que eu gostaria de falar é a de espalhamento traseiro, né? Retroespalhamento Rutherford, onde você tem um feixe de íons incidindo no material, esses íons interagem com o potencial do núcleo atômico dos constituintes do material e são refletidos na direção traseira. Aqui a gente pode encarar como sendo um jogo de bilhar, né, onde você tem esferas maciças colidindo com outras esferas maciças de massas diferentes, e pela energia que permanece com o íon depois da colisão, você consegue determinar qual é a fração de energia que foi transferida para o átomo da amostra. E essa razão de energia transmitida só depende da relação entre massas do íon e do átomo da amostra. Então, medindo essa energia, a gente consegue saber com quem ele colidiu, né? Existe também, através de modelagem numérica, modelagem física, a informação de qual é a profundidade que essa colisão aconteceu, né? Então, o íon, ele pode não ter colidido com os átomos da primeira camada, ele pode colidir com um átomo mais profundo, mas até ele chegar lá, ele perdeu energia pelas interações com os elétrons da amostra, depois da colisão ele perde mais energia no seu caminho de saída, e contabilizando essa energia perdida na entrada e saída, a gente consegue determinar em que profundidade ocorreu essa colisão. Essa técnica de espalhamento Rutherford, ela é extremamente sensível, ela pode detectar até monocamadas, né, frações de monocamadas, e ela tem resolução da ordem de 10 nanômetros. Né, se você usar um íon mais pesado, você pode chegar a 1, 2 nanômetros, e assim por diante. E tem um range analítico máximo da ordem de 1 micrômetro. Tem uma extensão da técnica RDS, da técnica de espalhamento Rutherford, que é o espalhamento elástico, né, o retroespalhamento elástico, que para determinados elementos, para determinadas combinações entre íon e átomo da amostra, você pode ter um espalhamento ressonante devido à força de interação entre os dois núcleos, né?
E esse espalhamento ressonante, ele amplifica a probabilidade de interação e faz com que você tenha uma sensibilidade aumentada para determinados elementos, né? Então, por exemplo, um espalhamento de partículas alfa em oxigênio 16, quando ele ocorre com energia da partícula alfa em 3.038 MeV, tem uma amplificação do espalhamento, ou da probabilidade de espalhamento, de até 26 vezes. O que faz com que essa técnica de EBS seja bastante sensível a oxigênio, carbono, né? Diversos elementos que são importantes para diversas áreas e que são possíveis de fazer uma medida em perfil de profundidade usando ou tirando vantagem desse espalhamento ressonante. Também tem a técnica PIXI, que é quando o íon incidente ele produz excitações das camadas mais internas da eletrosfera dos átomos, né? Na reorganização desses elétrons da eletrosfera ocorre a emissão de raio-x característico. Então, pela medida da energia do fóton, é muito conveniente para se fazer identificação dos elementos da amostra e medindo o fluxo de fótons, né, a quantidade de fótons emitido, também é possível fazer quantificações elementares muito sensíveis com limite inferior de detecção da ordem de dezenas de ppm. Também tem a técnica de Nuclear Reaction Analysis, né, análise de reação nuclear, que é justamente quando o íon do feixe consegue interagir de forma mais profunda no núcleo, né? Ele consegue acessar regiões do núcleo e produzir uma reação nuclear com a emissão de um fóton, uma partícula gama, ou uma partícula alfa, ou um outro próton, né? E ela é extremamente sensível e conveniente para medidas de elementos de baixo número atômico, né? Especificamente boro, que a gente mede bastante, também é possível medir flúor, nitrogênio, né? Tem diversas aplicações. Uma das variações da técnica NRA é a técnica PIG, né, que é justamente quando você mede o fóton, o gama gerado na interação nuclear, né? Então, por último, tem a técnica de recuo frontal, né, espectrometria de recuo frontal, onde, nesse caso, a gente usa um feixe de íon um pouco mais pesado, e na colisão com o átomo da amostra, esse átomo é arrancado com uma energia relativamente alta, e medindo a energia desse átomo que é arrancado, a gente consegue fazer uma localização em profundidade dessa espécie, né? Então, essa é uma técnica bastante importante, porque ela ela habilita medidas de elementos com baixo número atômico, mas especificamente indicada para medida de concentração de hidrogênio. Então, essa daqui é uma das poucas técnicas disponíveis para medida de hidrogênio e é a única que fornece a informação de hidrogênio total, né? Então, técnicas de espectroscopia de infravermelho, por exemplo, te dá indiretamente a quantidade de hidrogênio pelas ligações que o hidrogênio faz, mas a técnica FRS consegue te dar a concentração total de hidrogênio, né? E o que pode, em certas condições, ser uma informação complementar, né? Então, essas são as técnicas que são disponíveis no LANF, e eu vou mostrar daqui mais para frente que essas técnicas podem ser usadas em combinação, de forma a obter um resultado melhorado, tirando vantagem dos pontos positivos de cada uma dessas técnicas. O que vem agora é uma série de exemplos onde a gente aplicou com sucesso essas técnicas, em colaboração com outros laboratórios, e que pode servir para ilustrar para vocês como essas técnicas podem ser relevantes para a sua área, né? Então, o primeiro exemplo, eu mostro a análise de filmes de diamond-like carbon, né? Carbono como diamante, né? Aqui é um exemplo de aplicação tecnológica, eu mostro como funciona aqui um motor a combustão, né? Você tem aqui
o pistão girando, tem o êmbolo, o pistão sendo movimentado por esse eixo aqui, né, o virabrequim. Você tem essas duas portas que controlam o fluxo de combustível na entrada e depois a saída dos gases depois da combustão, tem a vela que dá a ignição, e aqui em cima tem esses dois excêntricos que dão a sincronia dessas portas aqui, né, para entrada de combustível e saída dos resíduos, né. E esses excêntricos, eles estão sincronizados com esse movimento pela correia do motor. Mas o porquê que eu estou falando tudo isso? Porque aqui nessa superfície desse componente que está sempre em contato com esse excêntrico, ela é uma superfície que tem bastante desgaste mecânico, né? Porque você tem sempre uma peça aqui em constante atrito com essa superfície, né? E o laboratório da Unesp, essa pesquisa é conduzida pelo professor José Roberto Bortoleto e o seu estudante de mestrado, eles estavam desenvolvendo uma técnica de recobrir essa superfície usando filmes de carbono amorfo hidrogenado, né, DLC, Diamond Like Carbon. A vantagem é que esses filmes têm propriedades mecânicas bastante interessantes e baixo coeficiente de atrito, né? E esses filmes são produzidos no topo de uma liga de aço com manganês, e elas se caracterizam tanto pelas ligações de hibridização, SP1, SP2, SP3, mas também pela concentração de hidrogênio, que era o que eu estava dizendo a respeito da técnica FRS, né? Então a concentração de hidrogênio pode variar de 1 a 50% nesse caso. Então, a gente realizou uma série de experimentos. Aqui é uma medida de RBS da amostra sem o recobrimento, e aqui é com o recobrimento. E nesse artigo, a gente fez uma análise conjunta desses dados de RBS com dados de FRS, mais dados de PIXI, para conseguir uma caracterização desse feixe, né? Especificamente, eu chamo a atenção de vocês para esse degrauzinho aqui, para esse ombrinho, porque ele não é esperado nesse caso. Não vou entrar muito em detalhe, mas o que a gente esperava, basicamente, é que esse degrau aqui, ele sofresse um deslocamento para a esquerda, como esse cara aqui. Como aparece esse degrauzinho, isso aqui tem algumas interpretações. E nesse caso, é que existe uma área da amostra que não foi recobrida corretamente, né? Então, essa técnica foi sensível não só à medida e caracterização do filme fino, a medida da concentração do hidrogênio, mas também a fração de área coberta da área descoberta. Então, a diferença entre essas alturas aqui dá justamente a razão entre área coberta e descoberta, que dá uma informação de qualidade do filme, né? Então, esse aqui é um exemplo bastante interessante do uso de técnicas nucleares para estudos de filmes finos. E para a gente, especificamente, foi um trabalho bastante interessante, não só pela colaboração, que foi bastante importante, mas também pela forma como a gente processou esses dados, né? Então, hoje, a gente desenvolve um software chamado Multi-Siemens Array, que é um programa de computador que consegue juntar todos os dados dessas técnicas de feixes iônicos para produzir um resultado que ele é, digamos, delimitado pelos diversos dados experimentais que você obtém, né? Então, ele obtém um único modelo da amostra que é compatível com todos os dados experimentais, e por isso ele é um modelo mais acurado, né? Hoje em dia, esse software ele é utilizado por mais de 200 usuários registrados em diversos laboratórios no mundo, né? Não só pela computação, pelo modelo de computação, mas também pela avaliação de incertezas, né, que é feita com um método bastante robusto e que é único, né? São poucos os softwares que fazem a análise de incerteza, e o Multisim é capaz de fazer essa análise com um método bastante robusto. E por que que eu estou mencionando isso? Porque essa forma de processamento de dados, eles está se expandindo, mais e mais gente está usando esse programa para fazer análise de feixes iônicos, o que coloca o LANF numa posição privilegiada, né? A gente está definindo protocolos de medida e de análise desse tipo de técnica
pelo mundo. Né? Uma das coisas interessantes desse programa é que ele possibilita que a gente faça diversas colaborações de alto impacto, né? E que faz com que a gente tenha discussões a respeito de análise de materiais em diversos níveis. Né? O que me traz ao segundo... Bom, se alguém quiser saber como esse programa funciona, tem aqui uma referência bastante nova. Mas dessas colaborações, tem esse artigo aqui em específico, que foi publicado na Nature Communications, que me leva ao segundo exemplo, que é o estudo da composição de nanopartículas. Como pelo menos metade da audiência trabalha com nanotecnologia, eu acredito que esse seja um exemplo interessante. A gente trabalhou em colaboração com um grupo da Universidade de Ohio, onde a gente estudou o processo de remoção de conteúdo orgânico de nanocompósitos. Né? Então aqui você tem as nanopartículas, que são recobertas com o material orgânico, com essas nanopartículas se produz um filme fino, e se usa técnicas de processamento de materiais, no caso aqui, por exemplo, ataque químico com plasma, para fazer a remoção desse conteúdo orgânico e deixar as nanopartículas formando uma nova fase de material. E o que a gente queria descobrir é se essa técnica chamada calcinação, que é uma técnica de reação química nesse compósito aqui, consegue produzir essa nova fase tão limpa quanto o processo de ataque de plasma. Né? Então, para isso, a gente usou diversas técnicas de feixes iônicos, RBS, EBS, FRS, para se produzir perfis em profundidade das concentrações de carbono, nesse caso. Né? Então, aqui mostro a concentração de carbono nas amostras que passaram por diferentes processos. Em preto está o filme como depositado, né, com as nanopartículas e os materiais orgânicos, e em azul, verde e vermelho, esse filme depois desses processos. Né. Então, como houve a remoção do material orgânico, o filme ele reduz a sua espessura, né, mas se você for ver, as duas amostras que foram processadas por calcinação apresentam um conteúdo de carbono ainda muito alto comparado com o processamento em plasma. Isso aqui tem relação, por exemplo, com tinta eletrônica ou com essa nova tecnologia de poços quânticos para produção dessa nova tecnologia de televisores baseados em poços quânticos, né? Enfim. Então, o terceiro exemplo que eu trago é o estudo de interação de plasmas com a parede interna de reatores de fusão. Né? Basicamente, existe um esforço internacional para busca de produção de energia elétrica pela fusão nuclear. Uma das tecnologias, ou a tecnologia mais avançada de construção de reatores é a filosofia de reatores do tipo tokamak. Mas existem outras filosofias sendo desenvolvidas, como, por exemplo, o Stellator. O Stellator faz o confinamento do plasma num toroide retorcido. Eu não sou especialista nessa área, então não posso dar muitos detalhes sobre isso, mas o plasma ele é gerado dentro dessa câmara, que tem esse perfil retorcido, e ele pode interagir com as paredes dessa câmara. Né? Então aqui, por exemplo, se pega esse ladrilho, e aqui tem uma foto dele depois de exposto ao plasma. Então você vê que tem diversas marcações aqui que denotam a deposição de energia do plasma e a geração de calor nessas regiões. Né? Então o que acontece? Né? Como é que se deu esse estudo em colaboração com o Instituto Max Planck da Alemanha? Basicamente eles produziram uma série de ladrilhos especiais onde você tinha um substrato de carbono, um filme fino de molibdênio e outro filme de carbono, e quando você expõe esse ladrilho ao plasma, ele pode tanto erodir essa primeira camada de carbono ou depositar mais material ali. Né? Então, o que a gente fez foi analisar a medida de RBS dessa estrutura de camadas, procurando por essa camada de molibdênio. Né? Basicamente, o que a gente quer é a informação
da localização dessa camada de molibdênio, porque se ela se aproximar da superfície, significa que o material foi erodido do filme de carbono, ou se ele se afastar da superfície, é porque mais material foi depositado. Né? Então, aqui tem um exemplo típico de uma análise RPS de uma estrutura desse tipo. Aqui é o sinal do primeiro filme de carbono, aqui é o sinal da ausência de carbono no filme de molibdênio, e aqui é o sinal do molibdênio nesse filme, e depois vem o sinal do substrato de carbono. Né? O que, em princípio, é um espectro simples de analisar, se não fosse a quantidade. Né? A quantidade é muito grande de espectros a se analisar. Então, o que a gente fez foi desenvolver um programa de análise baseado em redes neurais. A gente usa um software de simulação para gerar os exemplos que vão ser usados para interpretação da rede neural, né, para o treinamento da rede neural. E aqui a gente mostra que tem uma equivalência entre a predição feita pela rede neural, quando ela é exposta aos espectros experimentais, e a avaliação de um ajuste em modo fila, né? Um programa de computador que ajusta espectro por espectro. A diferença está no tempo, né? Enquanto que, nesse caso, a gente levou coisa do tipo 5 dias de trabalho, que é um trabalho majoritariamente do computador, para produzir o resultado com a rede neural, o resultado pelo modo fila levou coisa da ordem de 1 mês, né? Dado a quantidade de dados experimentais que se tinha para analisar. Né? Então, só para dar uma visão geral, aqui em aberto, essas figuras geométricas aqui em aberto são as medidas das espessuras do filme antes da exposição ao plasma, e as figuras geométricas fechadas aqui são as medidas depois da exposição ao plasma. Né? Você pode perceber que tem 3 tipos de figura geométrica para as medidas antes da exposição ao plasma e somente uma depois da exposição ao plasma. Isso porque o resultado da rede neural saiu muito mais rápido e interrompeu o trabalho da análise manual e da análise de modo fila. Né? Então, o trabalho foi concluído muito mais rápido dado o uso das redes neurais. O que traz a mensagem que esse exemplo consegue expressar. Quer dizer, a gente tem trabalhado para conseguir fazer uma análise cada vez num volume maior dessas técnicas de feixes iônicos. E agora, o penúltimo exemplo, que é o estudo de processos de fossilização, o que me leva a falar do nosso arranjo experimental de feixe externo, que, como eu disse, é um projeto totalmente desenvolvido no laboratório, do qual a gente tem bastante orgulho e que tem produzido resultados bastante interessantes. Nesse arranjo experimental, o feixe do acelerador é removido para o ambiente externo, ele percorre em ar uma distância aqui de uns 12 centímetros, mas a 5 milímetros da janela de vácuo aqui é o ponto onde todos os detetores que nós temos estão focados. Né? Então a amostra é colocada nessa posição e os processos de interação que produzem os sinais ocorrem nessa posição e a gente consegue fazer aquisição dos sinais. Então nós temos 2 detetores de raio-x para medida de pix, 1 detetor de luz para medida luminescência, 1 detetor de partículas para medida de RBS, e do lado de fora nós temos também 1 detetor gama e 1 detetor de raio-x para mais altas energias. Né? Então esse gráfico mostra qual é a sensibilidade, dados os elementos da tabela periódica, dos 3 diferentes detetores de fótons. Né? Mostrando que a gente tem sensibilidade para, basicamente, a tabela periódica inteira. Acoplado a esse dispositivo, a essa estação de análise, nós temos um suporte robótico com resolução de 15 micrômetros que pode auxiliar na produção de mapeamentos. Além disso, nós temos um sistema baseado em visão computacional que faz a medida da distância da superfície da amostra. Se a amostra for irregular, a gente tem que compensar a posição da amostra para que uma diferença em distâncias não se reflita numa variação de intensidade de sinal. Né? Então, em resumo, o que a gente consegue com o sistema de visão computacional é reconstruir digitalmente todos os pontos da superfície desse material de forma a produzir um modelo como esse daqui. Né? Então, aqui tem um peixe fossilizado, tem aqui uma região que é uma região bastante com uma superfície bastante regular,
onde a gente mede essa posição e compensa as variações para os detetores. E a gente consegue produzir mapas como esse aqui, que além de ter essa reconstrução digital, né, informação de reconstrução digital, também tem a informação da distribuição elementar na amostra. Então, tendo essas medidas, né, esses mapas elementares, a gente também consegue voltar para alguns determinados pontos e fazer uma análise mais cuidadosa e acurada daqueles pontos. Não que esses mapas não sejam cuidadosos, mas é que eles são qualitativos, né? E aqui você consegue repetir as medidas em pontos de interesse de forma quantitativa. Aqui tem uma publicação interessante do Gabriel Osés a respeito do modelo de fossilização que foi obtido em usando tanto o PIXI quanto outras técnicas, XRF e etc. E tem uma série de implicações das diferentes distribuições dos elementos nesse modelo. Quem estiver interessado, essa é uma ótima referência. E, por último, eu tenho um exemplo de análise de bens culturais. Primeiro, é um quadro de autoria de Virgílio Guidi. A gente fez análise de alguns pontos. Esse quadro tem uma imagem na frente, outra imagem no verso, e a gente gostaria de fazer uma comparação entre os pigmentos, né? Você pode ver aqui que tem algumas, cada eixo aqui é um elemento da tabela periódica, isso aqui, essa curva azul mostra a intensidade de cada sinal, e em verde são pontos que apresentam semelhanças, em vermelho são pontos que apresentam discrepâncias, e assim a gente consegue fazer comparação de pigmentos para, por exemplo, uma análise de autoria, de restauração, etc. Aqui tem um exemplo interessante, agora de uma análise de um quadro pintado pelo Mário Cironi, onde a gente compara os resultados de PIXI e XRF para o mesmo ponto, né? Então você pode ver que o XRF é uma técnica excelente, no entanto, o PIXI ele tem um fundo mais baixo em uma determinada região, né? Aqui eles são muito equivalentes, mas aqui mais para frente o PIXI tem um fundo mais baixo, o que pode conferir ao PIXI uma sensibilidade maior, né? Aqui tem algum sinal de argônio e de prata, que são referentes ao dispositivo, né? A prata é ao tubo de raio-x que foi utilizado, e o argônio é o argônio do ar. Mas no caso do argônio, o nosso dispositivo, nosso arranjo experimental de feixe externo, tem um arranjo geométrico de forma a nos fazer não ser sensíveis ao argônio do ar. Né? Então aqui tem uma série de razões para você usar o XRF, ele é portátil, ele é conveniente, ele é bastante útil. Em alguns casos específicos, a técnica PIXI pode ser mais sensível para alguns elementos. Né? Então, de certa forma, eles são complementares. É claro que tem toda a inconveniência do uso do PIXI, eu não posso transportar o meu acelerador para o museu, mas se por algum motivo eu consigo transferir a medida para o laboratório, ela pode oferecer algumas vantagens. E um último exemplo de análise de bens culturais, tem esse prédio que foi tombado em Itu, que virou um museu convenção de Itu. Ele é totalmente revestido por esses azulejos decorativos. Um desses azulejos se soltou e a gente teve a oportunidade de fazer um mapa elementar desse azulejo, né? Basicamente, o que a gente queria saber é a proveniência desses azulejos, né? Existe uma longa história de por que se quer saber essa proveniência, mas eu quero me ater aqui à técnica analítica, né? Então, veja que a gente consegue medir a distribuição de cálcio, níquel, estanho, chumbo, mas são muitos dados para se analisar, né? É uma imagem com muitos dados, muitos elementos. O que a gente tem trabalhado ultimamente é usar machine learning, aprendizado de máquina, para se processar esses espectros, né? Então, o que a gente conseguiu, pelo meio de machine learning, foi subtrair, fazer uma compensação e obter espectros dos pigmentos em separado. Isso é bastante interessante, porque depois a gente consegue agrupar os pixels que têm semelhança, né? Nesse caso aqui, a gente conseguiu agrupar todos aqueles que têm o pigmento azul,
E assim a gente tem uma sensibilidade muito maior para analisar um pixel médio, digamos assim, uma representação média do que seja um pixel azul, e assim determinar uma série de elementos que não seriam possíveis na análise de um pixel único, né? Essa aqui seria uma análise média dessa região em comparação com aquele de você voltar num determinado pontinho para fazer uma quantificação mais específica. Mas por que que isso foi útil para a gente? Porque depois, analisando o espectro do pigmento azul, olhando os elementos minoritários, a gente consegue fazer um rastreamento da origem do pigmento azul como sendo dessa região da região da Saxônia, né? O que define uma determinada rota de comércio, etc. Mas aqui mostra um exemplo do uso de machine learning para processamento dos dados de Pixie em mapeamento, né? O que tem trazido alguns benefícios. Se alguém tiver interessado em saber como funciona essa análise, tem essa publicação aqui. Então, para finalizar a apresentação, eu concluo que o LANF é uma instalação dedicada a oferecer análises de feixes iônicos para pesquisadores brasileiros e estrangeiros. A gente trabalha sistematicamente para melhorar tanto o processamento dos dados quanto as técnicas em si. E o desenvolvimento do feixe externo, no nosso caso, com o desenvolvimento do feixe externo, houveram várias implementações que foram inovadoras e que tornam esse arranjo único no mundo. Essa compensação por irregularidades das amostras é um exemplo disso. E se você ficou interessado em fazer análise de feixes iônicos usando a instalação do LANF, os pesquisadores brasileiros podem aplicar por tempo de máquina, né? O uso não acadêmico não implica em custo, o uso acadêmico não implica em custo, e o uso não acadêmico tem um custo atrelado, né? Mas, de qualquer forma, os pesquisadores brasileiros podem solicitar tempo de máquina por um formulário a ser preenchido no site do LANF, né? E que é um formulário bastante curto, eu diria. Em alternativa ao que o professor Manfredo estava dizendo, de financiamento para visita ao LANF, também é possível o envio das amostras para medida. Isso é uma opção que muitos usuários também utilizam. Para aqueles usuários da América Latina que estejam interessados, tem esse Coordinated Research Project. Aí a solicitação é por um outro formulário, que pode ser encontrado nesse link aqui, né? E, nesse caso, em aprovado pela agência, é fornecido pela agência um suporte financeiro para viagem e estadia. E aqui, nesse caso, obrigatoriamente tem que haver o translado. Eles não estão dando suporte ao envio de amostra somente, mas sim a essa interação pessoal entre os grupos. Por último, eu gostaria de dizer que a gente tem disponível um curso treinamento de técnicas de feixes iônicos. Está disponível gratuitamente no YouTube. É uma série de vídeos que explicam melhor como funcionam essas técnicas, como se analisar os dados, etc., os pontos fortes, os pontos fracos, como explorar a sinergia entre as técnicas, e que você pode checar nesse link aqui. Então, era isso que eu tinha para dizer para apresentar o laboratório. E então eu gostaria que agora a gente passasse para perguntas e para discussão a respeito de quais são as aplicações, quais são as necessidades que podem ter surgido, e assim a gente tentar, de certa forma, sedimentar o que a gente discutiu até agora. Então, alguém tem perguntas? Tiago? Oi, Walter, tudo bem? Tudo bem? Pode soltar a pergunta aqui? Por favor. Bom, primeiro, parabéns, a apresentação foi excepcional, pude entender bastante mais o LANF. Eu já fui visitar, já vi uma apresentação, mas eu aprendi mais e eu gostei bastante dos exemplos que você deu. E eu gostei
fiquei interessado na parte de nanotecnologia. E eu tenho uma dúvida: como eu devo apresentar a amostra para conseguir fazer análise de composição das nanopartículas? Essa é um passo que ele é discutido caso a caso, né? Normalmente o que a gente recebe são as nanopartículas depositadas no topo de um substrato, silício e assim vai. Mas existem outras formas dessas partículas serem apresentadas. Uma parte importante do nosso trabalho é justamente discutir com os colaboradores como se preparar essas amostras de forma que seja possível a análise com feixes iônicos. Então, não é só simplesmente como essa nanopartícula se apresenta de uma forma física, mas mesmo sedimentada ou decidido que se vai, por exemplo, depositar sobre um substrato, qual é o substrato mais adequado, né? Então, por exemplo, uma nanopartícula contendo silício e você querendo saber qual é a quantidade de silício, o melhor substrato não é silício. Aí o melhor substrato é outro. Então, tem uma certa discussão a ser feita. E que, assim, numa forma geral, o que eu posso dizer para você é: ou a gente deposita no topo do substrato, ou a gente faz um pastilhamento, ou coisa desse tipo. Mas o caso tem que ser discutido caso a caso, né? Essas aplicações Entendi. têm que ser discutidas caso a caso. E é importante que o material seja puro, imagino, porque o feixe ele não vai chegar no nano, né? Não, não é necessariamente que ele seja puro. Eu não vou conseguir fazer medidas, por exemplo, de diâmetro de nanopartícula ou coisa do tipo, mas, por exemplo, nesse caso que eu mostrei, eu consegui fazer uma medida de concentração média em função da profundidade, né? Então, nesse caso específico, onde o pesquisador estava querendo saber conteúdo de carbono, eu não consigo dizer para você se o carbono está na superfície da nanopartícula ou no núcleo da nanopartícula, mas eu consigo dizer para você se o carbono foi removido ou não do filme. Essa é uma coisa importante. E assim, eu não consigo dizer o diâmetro da nanopartícula de uma forma geral, né, uma resposta geral. Se o diâmetro da nanopartícula é uma informação relevante para você ou qualquer outra dimensão geométrica, a gente pode estudar a possibilidade de usar um íon mais pesado, aumentar a nossa resolução e profundidade, para aí ter sensibilidade às variações topológicas dadas as. Mas é uma coisa que tem que ser estudada, tem que ser desenvolvida, que não tem implementado no laboratório hoje, mas que é possível. Tá bom. Ok, obrigado. E eu que agradeço. Você tem algum comentário a respeito disso, Manfredo, das nanopartículas? Não, eu acho que você respondeu corretamente e nanopartículas são um problema, porque nós vivemos, pelo menos o feixe de feixes, a técnica de feixes iônicos, vive no mundo de centenas de nano. Então, para descer abaixo de uma centena de nano, nós temos que aperfeiçoar nossos métodos de medida. É uma coisa que tem, não é uma coisa assim, tipo, põe lá e a gente sai medindo. A gente vai ter que trabalhar junto. Mas nesse caso que eu mostrei, era a resolução em profundidade era tipicamente 10 nanômetros, de 8 a 12 nanômetros, por aí. Depende da profundidade. Mas nesse caso específico, a gente estava interessado numa concentração média, né? Então, foi suficiente para a gente avaliar, porque a espessura do filme de nanopartículas era muito maior do que esses 10 nanômetros de resolução em profundidade. 10 nanômetros é a nossa resolução dos detetores, então você vê que a gente está batendo meio na trave, né? Mas é legal, é tipo da coisa que a gente consegue estudar. Nós temos um Robin Round que a gente fez bastante tempo atrás, medindo filmes finos, muito finos, de óxido de alumínio, e conseguimos fazer boas medidas usando o método ERDA. Tiago, talvez valha parar a gravação para o pessoal ficar mais animado de fazer pergunta. Tem uma pergunta no chat. Deixa eu ver. E tem outra Celina que levantou a mão. Celina, por favor. Oi, boa tarde. Parabéns ao equipe da do LANFI. Muito obrigada também pela
invitação que eu recebi. Primeiro, eu queria. Eu esqueci um pouquinho o português, tá? Então, eu queria que responder a uma pergunta inicial respeito a como vocês podem se contactar com mais, ou entrar em contato com mais pessoas de Latinoamérica. No meu caso, eu sou de Peru. Então, eu recomendaria que vocês enviassem um e-mail ao Concitec. Para nós, é como se fosse o CNPq, mas eles podem enviar a toda a comunidade das universidades do Peru suas informações. Entendi. Então, eu posso enviar para o Thiago um e-mail do Concitec para que os próximos eventos vocês possam enviar a informação, né? Certamente, eu agradeço. Isso. Agora, respeito às pesquisas que vocês estão fazendo, eu tenho mais interesse, né, nas pesquisas que a Márcia está desenvolvendo. Então, faz muito tempo, eu acho que foi o ano 96, coisa assim, ou 98, que eu visitei o Peloton e eu conheci também a Márcia, e eu acho que é algum de vocês, mas eu acho que vocês não lembram de mim. Tudo bem. Tá. Então, eu estou desenvolvendo aqui em Cusco alguns projetos de patrimônio cultural. E num projeto que eu tenho é sobre o papel, os documentos do século 16, 17. E a gente encontrou uns resultados interessantes, mas que a gente precisa verificar. É que no papel a gente encontrou alguns níveis bem baixos de prata. Eu acho que são 20 ppm ou um pouquinho assim mais baixos, né? Então, utilizando o Pix, eu estou vendo que vocês podem atingir um LOD, é mais baixo, um limite de detecção mais baixo. Então, eu queria saber se é possível fazer algumas pesquisas desse tipo. Mas o problema é que a gente não pode. A gente tem restrição de coleta da amostra. Porque são documentos, são papéis de patrimônio cultural, né? Então, eu queria saber se é possível fazer alguma coisa ao respeito. Bom, eu vou abrir para a Márcia responder com você. Com relação à medida de Pix, tem essa questão da interação do feixe com o papel. Tem primeiro um estudo de qual é a degradação que pode acontecer antes de colocar uma amostra efetivamente para medir. E tem também uma questão relacionada à portabilidade, né? Quer dizer, num estudo assim, algum material teria que vir para o laboratório. Tem essa questão de que o feixe que a gente tem é um feixe bastante dimensões bastante pequenas, né? O nosso feixe maior, ele é circular de diâmetro de 1 mm, mas a gente pode chegar a circular de tamanho de 200 microns, 250 microns, por aí. O que reduz a quantidade de material que você precisa para fazer uma análise, né? A gente pode estender o tempo e fazer uma análise mais longa. O Pix, ele no caso do arranjo do feixe externo, ele pode ser especialmente sensível à prata se a gente usar o nosso detector de raio-x com energia mais alta para medir as transições K da prata, né? Em vez de medir a transição L, que está ali com o limite de detecção definido pelo fundo, lá para frente o K tem uma probabilidade de emissão maior, torna mais sensível, não tem fundo, etc, etc. Mas
tem todo um detalhe a respeito da preparação da amostra e uso e etc., que eu acho que a Márcia é a pessoa mais indicada para responder para você. Então, eu pediria para a Márcia, por favor, se puder nos dar alguma dica. Obrigado, Tiago. Realmente, Celina, o papel é um dos suportes mais delicados para essa parte de interação de feixe mesmo, né? Então, eu acredito que a gente tenha que fazer um estudo, talvez um pouco detalhado, para entender quais são os nossos limites que podemos fazer para não deteriorar o papel durante a análise, né? Então, mas a gente tem um grande interesse de fazer isso, nesse aspecto de aprender também a encontrar esses limites. E como o Tiago falou, para a prata em particular, eu acredito que é uma excelente técnica de detecção, porque nós teríamos realmente para as linhas K, ou seja, para alta energia, nós teríamos uma capacidade de detecção bastante boa para com Pix. Então, eu não sei, uma proposta seria, talvez, Celina, iniciarmos alguns testes de alguns materiais preparados, né? Onde nós fizéssemos uma simulação, né? De medida, para depois ir para o caso real dos papéis, para poder fazer essa identificação melhor. Então, simular num papel com prata, talvez, né? Preparar um pouquinho e depois fazer as medidas e ir para o papel. Agora, a minha dúvida, Celina, fica com relação a essa prata estaria vinculada ao papel via material associado, porque o próprio papel em si não deveria ter. Então, essa prata deveria provir da tinta ou de algum material associado? Você tem ideia disso? Isso, Márcia. A gente fez uma análise de várias tintas em diferentes documentos. E a gente encontrou que a tinta contém prata, uns 20 ppm, mas a gente não encontrou uma resposta para saber por que é que no papel também a prata. Em alguns documentos a gente encontrou isso, né? Provavelmente é realmente a gente pode discutir depois com mais detalhes, Celina, mas eu acredito que é realmente essa absorção da tinta no papel e a própria contaminação, né? Então, quer dizer, por mais que, mesmo sendo 20 ppm, uma quantidade baixa, essa tinta está migrando e tá entrando no papel. Então, a gente percebe em outras situações em que a gente tem contaminações de outros elementos químicos, né? Por exemplo, sei lá, um processo de conservação de papel usando zinco, a gente deteta zinco, a gente deteta arsênio. Então, essa prata deve tá migrando mesmo, ou seja, é um processo presente que vem da tinta no papel, né? É isso mesmo, Marcelo. Mas a gente precisa uma outra técnica, né, para confirmar talvez essa migração. A gente utilizou o XRF, é portátil, né? Então a gente foi ao arquivo e fez in situ as análises. Mas tem esse problema, né? Agora, a gente analisou também outra tinta que é dos carimbos, e em alguns dos papéis a gente encontrou prata, em outros não. Então, a gente ficou duvidando, então, é migração, é algum erro no equipamento, é a gente que está contaminando quando está utilizando
o equipo que é portátil, né? Então, utilizar uma técnica como o Pix seria muito interessante para a gente. Sim. Acho que, Celina, a gente pode conversar bastante e propor, sim, medidas no LANFI para tentar tirar essa dúvida, né? Se isso é realmente um erro de medida com a fluorescência de raio-x, né, o XRF, ou realmente é uma contaminação que tem. Eu acho que o LANFI poderia dar essa resposta. Eu acho que nós podemos, né, marcar talvez um meeting outro dia e discutirmos melhor e até pensarmos na proposta de como fazer as amostras e tudo, como seriam esses testes iniciais no LANFI. Seria ótimo. Ótimo, Márcia. Então, a gente se comunica por e-mail, né? Tá bom, Tá bom, Celina. obrigada. Muito obrigada. Ótimo. Bom, tivemos pelo chat uma pergunta da Hillary, perguntando se esses resultados são publicados em algum lugar. Normalmente, quando a gente desenvolve uma técnica junto com o colaborador, a gente publica em jornais de física nuclear e aplicações nucleares, e a conclusão do trabalho ou quais são os impactos na pesquisa são publicados em jornal separado na área do colaborador, né? Eu coloquei no chat dois links, um que é o paper onde nós figuramos como colaboradores na interpretação dos resultados do W7X, né, do reator de fusão nuclear, e em seguida um artigo onde os colaboradores da Alemanha figuram com a gente num artigo sobre o processamento dos dados de análise de feixes iônicos, né? Então, mostra como funciona essa colaboração. Sempre tem um par de publicações, um desenvolvimento em feixes iônicos e um desenvolvimento na área do colaborador. O Gabriel está perguntando se é possível se fazer uma diferenciação de camadas no PIXI. É possível usando uma técnica chamada PIXI diferencial, Gabriel. A gente mede o PIXI com uma energia de feixe, depois muda a energia do feixe, faz outra medida e compara os espectros. A resolução não é muito grande coisa, mas dependendo de quais são as diferenças e profundidades que você está querendo analisar, a gente pode fazer isso sim. Mas tem uma coisa importante para dizer aqui, é o seguinte, que a gente tem trabalhado com colaboradores para produzir filmes de diamante, etc., aqui está chovendo forte aqui perto. Então, para conseguir habilitar o RBS no feixe externo, o que o RBS tem resolução em profundidade, né? Então, uma diferenciação mais fina em camadas poderia ser feito com RBS no feixe externo, ou se as camadas são muito grossas e muito diferentes, poderia ser feita com um PIXI diferencial. Ah, perfeito, obrigado, Thiago. Ótimo, eu que agradeço. Eu só queria comentar, né, Thiago, não sei se aproveitando, o Gabriel agora é pós-doc do nosso grupo, então nós podemos fazê-lo trabalhar nessa questão, né, e trabalhar essa coisa do PIXI diferencial e da comparação com o RBS. E a motivação do Gabriel vir para o nosso grupo para fazer essa parte do pós-doc é um pouco isso. Eu gostaria bastante que ele trabalhasse essa coisa do LANFI também, né? Porque eu acho que a gente tem essa parte de mapeamento, esse aprendizado é bem interessante para esse material fossilizado. Então, vamos explorar o Gabriel, Thiago. Ótimo, mão de Perfeito. obra é sempre bem-vinda. Ótimo. Se não me engano, a Solange levantou a mão. Sim, Isso, sim, pode sou falar. eu. Minha câmera, tá funcionando. Bom, queria primeiro parabenizar pela apresentação. Eu sou do IPEN, eu não sabia dessa técnica, vocês tinham essas técnicas aí do lado, né? Eu tenho uma pergunta em relação a se é possível fazer análise de material biológico, se o feixe não é forte a ponto de causar algum estrago no material, É ou no possível sim, biomaterial. Solange. É possível sim. Temos diversas referências no grupo de análise de material biológico. Existem diferentes rotas que você pode optar,
com o feixe externo, essa rota é um pouco mais simplificada, porque quando a gente fazia análise desse material em vácuo, né, as amostras entrando em vácuo, ele precisa passar por um processo de liofilização, etc. O que não é necessariamente o caso para o feixe externo, existe uma preparação da amostra. Né? É possível, sim, fazer esse tipo de análise. A gente pode modular o feixe, né? Colocar um feixe mais intenso, menos intenso, medir mais tempo, menos tempo, de forma a produzir menor dano na amostra. Mas é possível. Existe um trabalho de entender que amostra que você quer, o que, que você quer medir, mas é possível. Quem tem bastante experiência com isso é o professor Manfredo, que orientou trabalhos nessa área. Eu não sei se ele tem algum comentário adicional sobre isso. Você está mutado, Manfredo. Tenho sim. Oi, Solange. É curioso, né? Como a gente... Nós somos vizinhos e ninguém sabe um do outro. É verdade. Nós fizemos vários trabalhos de análise de material biológico, desde animais, estruturas, até sangue, em vácuo ou fora de vácuo. Claro que o feixe ele interfere com o material, porque, em geral, é um material delicado, que é sensível ao feixe iônico. Então, você tem que sempre que verificar se você não está destruindo sua amostra. Por outro lado, o que a gente destrói na amostra, em geral, é o carbono e o hidrogênio, que, no caso de material biológico, não interessa muito. Os elementos pesados, tirando, eventualmente, o mercúrio, o selênio, que também evaporam facilmente, ou talvez outros meio chatos de trabalhar, mas, em geral, é perfeitamente possível medir esses materiais no Pixie e tirar resultados bem interessantes. Se você quiser, anota o nome da Suene Bernardes. Ela fez um mestrado muito interessante de mestrado e doutorado utilizando Pixie e ICP para medida de materiais biológicos, nesse caso, sangue. Está no repositório de tese da USP. Tá certo. E tá certo, então, qualquer coisa eu entro em contato. Então, por favor. Tá. Obrigada, hein? Eu que agradeço, Solange. Eu estou procurando aqui no repositório da teses da USP, e o link eu vou colocar no chat agora. Essa é a dissertação de mestrado da Suene, onde tem a avaliação medidas de sangue, onde está descrito o procedimento de preparação das amostras e tal, mas esse é para o ambiente em vácuo, tá? Tem um ambiente externo onde é uma discussão separada. Para o ambiente fora do vácuo, a vida fica bem mais simples. Tá certo, vou ler, obrigada. Eu que agradeço. Mais perguntas, pessoal? Por incrível que pareça, a luz aqui em casa acabou e eu estou à base do no-break. Está chovendo muito forte aqui para essa região. Tiago, eu só gostaria de falar que a gente tem falado também muito de preparação de amostra, né? Mas eu gostaria de chamar a atenção que com o feixe externo, muitos casos podem ser feitos de análise sem preparação na amostra diretamente, né? Então, para patrimônio ou para material biológico, eu acho que a gente teve um avanço bem grande com o arranjo de feixe externo, onde minimizou muito essa preparação de amostras. Então, eu acho que a gente tem um motivador bem grande agora, que é fazer essas análises diretamente, muitas vezes com mínima preparação, que eu acho que isso é uma vantagem grande dessas técnicas analíticas que você apresentou, principalmente para a parte de feixe externo. Né? Certamente, Márcio, bem apontado, obrigado, é isso mesmo. A gente tem um laboratório de preparação de amostras que remonta a essa época de análises de ambiente de vácuo, mas o feixe externo requer muito menos preparação, certamente. Mais alguém tem perguntas? Bom, então,
Então, eu agradeço a presença de todos. Eu vou interromper a gravação agora.